Boa tarde a todos. Vamos dar início à coletiva de imprensa com o atleta Ronei. Vamos às perguntas. Boa tarde, Ronei. Matias Brasil, Rádio Condá FM, equipe Nota 10. Ronei, lateral ou volante, qual posição te agrada mais? Qual você tem preferência na partida? Boa tarde, tudo bem? Como eu tinha dado entrevista para o Rangel na última vez, eu falei que... Eu costumo brincar, né? Que antes eu falava que eu sou volante, quebro o galho na direita, né? Mas hoje eu sou lateral e quebro o galho no meio. Brincadeiras à parte, hoje eu me sinto confortável nas duas, né? Jogo nas duas, mas hoje eu sinto que tenho mais virtudes na lateral. Boa tarde, Ronei. Bom, a gente que te acompanha aí desde a base, né? Até uma geração aí que teve o Vini Locatelli, outros jogadores ali, o Lucas Mineiro também, mais ou menos aquela idade ali, né? Cada um seguindo o seu caminho, e você continua na Chapecoense e a gente percebe, né, a gente acompanha desde o início uma evolução tua, né, dentro de campo, né, agora como lateral direito também, mas como volante também dando conta do recado. Gostaria que falasse um pouco sobre esse teu crescimento dentro da Chapecoense, o que você atribui, né, essa evolução que você vem apresentando, tendo uma regularidade dentro do gramado. É verdade, essa boa tarde. É verdade, são 7 anos já que eu estou aqui no clube, né, vamos fechar 8 anos. E nesse tempo aí eu aprendi muito, né, cara, tanto muitas comissões que passaram, muitos atletas experientes que passaram, a gente acaba pegando um pouco de cada um, né, e deixa a gente mais cascudo, mais experiente. E com certeza, nesse tempo que eu passei aqui, muitas pessoas me ajudaram muito e muito trabalho também, né, muito trabalho no dia a dia. Eu sou um cara que foco muito quando entro de campo, tanto para treinar como para jogar. Eu penso naquilo, penso em resolver aquela situação, penso em jogar bem, fazer... Que hoje mais difícil é você ter uma regularidade, né? E o que eu mais procuro é hoje ser um jogador regular, independente de posição onde eu jogo. É muito importante ser um jogador regular, né? Então é isso que eu penso e cabeça sempre muito bem focada no objetivo que eu busco. Rony, agora são 10 dias, né, que a Chapecoense vai ter de um dia para o outro, de um jogo para o outro. Agora um pouco menos, são 8. Mas o que você pensa que tem que ser a prioridade nesse momento para a equipe trabalhar para lá na partida contra o Novo Horizontino, também na sequência, um calendário mais apertado, ter uma evolução com referência ao que a Chapecoense fez nos últimos jogos? Esses 10 dias vão ser muito bem-vindos, né? Porque é muito difícil abrir 10 dias no meio do campeonato assim. E eu acho que é bem claro que a gente precisa melhorar o terço final, né? Na última parte do campo ali. A gente vem a 4 jogos sem fazer gols, né? E isso a gente tem que melhorar no último terço. Não só a parte do ataque, como um todo, eu digo, né? A gente terminar as jogadas melhor, tanto quem cria como para quem finaliza, né? E acredito que o professor sabe disso também. E a gente vai treinar muito essa semana, esses 10 dias, para a gente melhorar isso aí, com certeza. Não tenho dúvidas que a gente vai melhorar e os gols vão voltar a vir. Ronei, no primeiro jogo contra o Novo Horizontino, no primeiro turno, na casa deles, você esteve presente, você jogou, estava na lateral. Queria que você fizesse uma avaliação, uma análise desse Novo Horizontino, como que pode ser esse confronto aqui na Arena Condá, que agora é nos mandos da Chapecoense. Lá foi 3-0 o placar, e aqui pode se repetir um placar assim? Lá foi um jogo onde eles estavam começando no campeonato, né? Então eles não estavam muito bem na tabela, mas depois daquilo eles tiveram uma crescente muito boa, tanto que estão na nossa frente hoje na tabela. Alguns jogadores que vieram também se fortaleceram, mas acredito que vai ser um jogo muito difícil, até porque a gente está com uma dificuldade dentro de casa, né? Como todos sabem, os resultados não estão vindo, mas a gente espera que a gente possa fazer um grande resultado também, como foi no primeiro turno, e sair vitorioso dentro de casa para a nossa segunda vitória dentro de casa nesse ano. Bom, Rodrigo, você falou agora que a equipe tem uma dificuldade dentro de casa, os resultados comprovam isso, né? Mas como é que está a conversa no vestiário, aproveitando que tem esse tempo? Vocês se reapresentando agora, tem treino até terça da semana que vem. Essa conversa, como é que está o dia a dia com os companheiros, no sentido de daqui a pouco focar, né, de uma forma diferente e conseguir essa vitória dentro de casa, que dará aí, não digo uma tranquilidade, mas dará um gás a mais para a equipe na sequência, né? Nosso grupo é muito bom, não tenho nada... Nosso grupo no dia a dia é muito bom, de trabalho, tanto dentro do vestiário também. Mas, em casa às vezes a pressão, a torcida e tal, mas atrapalha um pouco, mas acredito que as vitórias vão voltar a vir e a gente tá trabalhando muito nisso, a gente está muito focado, até porque a gente precisa disso, né, para melhorar na tabela. A gente faz bons jogos fora e em casa a gente não está conseguindo. Mas acredito que isso é questão de tempo e as vitórias vão começar a vir de novo. E é só questão de tempo mesmo.
Ô, Ronei, são praticamente 15 jogos aí que você completou 90 minutos, né, durante a Série B do Campeonato Brasileiro. Como é que tu tá fisicamente? Porque a gente vê que tu se torna um jogador coringa muitas vezes as comissões técnicas aqui na Chapecoense, até pela versatilidade que você tem. Tu tá 100%? Como é que tu tá? Ah, eu tô bem, mas não 100%, né? Tive um problema no pubis ali e voltei, mas sinto bastante dor ainda, por isso que o pessoal tem muito cuidado comigo. Trabalho à parte na academia, tanto no campo também, para que eu possa ter uma continuidade sem voltar a sentir novamente. Obrigado, Ronei. Obrigado à imprensa. A Chapecoense treina às 3:30 da tarde aqui no CT da Água Amarela.